Olá, tudo bem? Então agora eu vou disponibilizar para você um trecho de uma palestra que eu fiz online com um grupo de mulheres que trabalham com vendas e treinam equipes de vendas. É um trecho bem legal, eu não vou disponibilizar a palestra inteira, porque tem perguntas, é onde eu falo alguns nomes. Então, para manter a privacidade das pessoas que participaram nesse grupo fechado, eu disponibilizei o trecho inicial, que ajuda muito você a desenvolver a sua mente e como o autoconhecimento pode te ajudar na reprogramação da tua mente para que você conquiste tudo aquilo que você quer, seja venda, seja emagrecer, seja ganhar dinheiro, aquilo que você desejar, aquilo que você estabelecer como meta, só que você tem que entender como sua mente funciona e como você pode reprogramá-la. Então, aproveite a palestra, tire benefícios. Se você gostar, curta, deixe seu comentário e compartilhe com seus amigos. Vamos então para a palestra. Meta com a tua diretora. Ela te dá todas as diretrizes, te dá o segmento, como é que tu tem que fazer, como é que tu tem que agir. E chega na hora, você não coloca em prática. Tudo aquilo que ela passou talvez uma tarde inteira contigo, elaborou um plano de ação contigo para quem você tem que ligar, as visitas que você tem que fazer, e chega na hora você sabota tudo aquilo que foi passado para você. O que que você acha que é isso? Isso são os teus bloqueios emocionais. E esses bloqueios vêm lá da tua primeira infância, até os teus 12 anos de idade, toda a programação que tu teve. Olha para os teus pais, olha como é que é a vida deles. Olha como é que é a organização financeira deles. Olha como é que é a carreira deles. Eles cresceram no trabalho. Eles saíram da zona de conforto. Eles se desenvolveram ao longo da vida. O que que eles falam sobre vendas? O que que eles falam sobre empresários? O que que eles falam sobre negócios? O que que eles falam sobre a vida? Se a vida é difícil, tem que trabalhar duro. Se a vida é simples, se a vida é difícil. Tudo isso está na tua mente subconsciente e tudo isso sabota o teu crescimento. Só que você está tão habituado, está tão condicionado, aquilo faz tão parte de você que você não percebe mais. Então, quando alguém chega e diz assim, tem que reprogramar a tua mente. Ah, que bobagem isso! Bobagem? Então, olha para as pessoas com modelos mentais diferentes ao teu, olha para a família dela ou olha para o que ela está fazendo. E o que ela está fazendo não é aquilo que ela está fazendo, ela sai para a rua, ela sai para vender, não. No íntimo, na casa dela, só ela sabe o que ela tem que fazer, que é reprogramar a mente, é se tornar consciente daquilo que tu tens que mudar. Eu, Andresa, eu aos 41 anos de idade, eu quebrei financeiramente. Eu nem gosto muito de contar essa história, porque é voltar lá naquela vibração de situação que eu vivi. Mas eu vou contar aqui para vocês entenderem o que é uma forte programação mental. Eu estava programada para uma vida difícil, uma vida árdua. Eu vim de uma família pobre, não é nem classe média, com um pai totalmente desorganizado, sem planejamento nenhum financeiro, uma mãe dona de casa cheia de medos. Bom, eu me casei duas vezes, tive dois negócios e o meu último negócio faliu. Fali 1 milhão de reais em dívidas, não foi pouca coisa. Fui sócia de um marido que, infelizmente, eu não consegui. Na época, eu achava que ele era o homem da minha vida, mas ele teve um grande papel na minha vida porque ele me ensinou. Hoje, se eu estou aqui falando com vocês, é graças a ele, porque tudo que aconteceu durante esse meu processo de traição e de falência da empresa me ensinou que eu tinha que mudar o meu modelo mental. Na verdade, eu só não passei fome por detalhe com uma filha pequena. E naquele momento da minha vida, aos 41 anos, depois de uma depressão, depois de ficar um ano desempregada, sem não querendo voltar para minha profissão, porque eu sou formada em administração de empresas, eu decidi que eu tinha que entender a minha mente, que era ela que estava me bloqueando, porque senão eu ia repetir tudo aquilo que eu já tinha repetido.
Vida é difícil, dinheiro é difícil de ganhar, eu não gosto de vender, eu não gosto de me promover, eu tenho medo do que as pessoas vão falar de mim, eu sou indecisa, eu não tenho confiança em mim, hoje eu decido uma coisa e amanhã eu faço outra. Essa era a minha vez. Eu tinha medo de falar, vergonha de falar. Como eu ia chegar perto das pessoas e oferecer o meu trabalho? O que que essas pessoas iriam pensar de mim? Quando eu entendi isso, eu uso dentro dos meus treinamentos uma frase muito forte. Quem me conhece, quem me acompanha pelo meu canal do YouTube, ou quem é lá meu aluno da Terapia da Riqueza, sabe que eu sempre falo assim: o único lugar que tu tem que trabalhar duro é dentro de você. Não é trabalhar duro externamente. Quando tu muda a tua programação do teu subconsciente, quando você elimina medos, medos que te bloqueiam, que bloqueiam o teu sonho, quando você faz uma reforma íntima com autoconhecimento, e eu vou dizer uma outra coisa, não é mágica, porque se vende a ideia que reforma íntima, autoconhecimento é de hoje para amanhã, não é. Dependendo da tua idade, leva um tempo. E é aí que você tem que ter músculos de persistência. Porque se você desistir, hoje eu leio um livro, não coloco em prática, isso não vai dar certo. Hoje eu faço lá uma aula com a Andresa e a Andresa diz que tem que fazer a tal técnica para desbloquear o medo e fazer tal meditação. Mas não deu certo essa semana, eu desisto. Não, você tem que ter músculos. Músculos até para persistir dentro do teu negócio. Mas eu não tenho esse músculo. É porque tem alguma coisa que está te sabotando. Tem algum medo, porque não existe gente preguiçosa. Não existe gente que não saiba fazer. Não existe isso, gente. Existe autossabotagem. Se hoje você não consegue prospectar pessoas para o seu negócio, não é porque tem um monte de Mary Kay. Não é porque o mercado está lotado naquela profissão. Porque sempre tem espaço para mais um. Se uma pessoa está conseguindo, se uma pessoa consegue vender, se uma pessoa consegue cadastrar, se uma pessoa consegue formar uma nova revendedora, é porque tem espaço, tem muito espaço. Somos mais de 7 bilhões nesse planeta. Então, se a pessoa diz que não tem, porque ela tem uma crença de escassez. E ela acredita que é ela que está agindo errado, ela acredita que a diretora é ruim, ela acredita que tem muita Mary Kay. Isso tudo é uma crença de escassez. É porque ela tem dentro dela uma escassez. E como ela tem uma crença de escassez dentro dela, isso se reflete no dia a dia dela. Então, o subconsciente entra em ação para defender a pessoa. Porque o nosso subconsciente ele não quer nos colocar em situações aonde nós vamos sofrer, onde a gente vai sentir dor. Então, ele diz assim, aqui é mais confortável, não vou falar com aquela pessoa, não vou prospectar aquele cliente. Sempre a tua mente subconsciente, ela vai querer te defender. Agora, se tu souber usar o recurso da tua mente subconsciente, tu tem o poder de transformação da tua mente e transformação da tua vida. Porque a partir do momento que tu muda o teu modelo mental, tu muda a tua vida externamente. Por isso que a gente diz, o trabalho duro, ele tem que ser feito dentro de você. Porque a partir do momento que tu muda o teu modelo mental, tu muda a tua vida fora de ti. Porque aí tu passa a te comunicar mais, tu passa a falar do teu trabalho. Como o exemplo que eu dei agora para vocês, eu entrei numa loja e fui mal atendida, ao invés de brigar, de reclamar, de falar mal da vendedora, ou de julgar, de criticar aquela pessoa, porque eu entendo as leis do universo, então jamais eu faria aquilo ali, porque eu sei que vai voltar para mim, eu ofereci o meu trabalho. Eu mostrei para ela o meu canal do YouTube. Eu falei de vendas para ela, eu falei de inteligência emocional para ela treinar a equipe dela. E olha só, e por que que eu fiz tudo isso? Porque eu trabalhei, eu fiz a reforma íntima dentro de mim. Então eu sou capaz de chegar num lugar e me expressar sem medo, sem vergonha. Poderia ter vendido, não ter vendido. Isso é uma outra questão. Mas a questão é, o quanto que eu falo do meu trabalho? O quanto que eu acredito no meu trabalho? Está fazendo sentido para vocês, gente? Quem tá, bota aí no chat que sim. Ó, tem três... alguém tinha me dado a dica ali. Então, gente, como é que a gente vê... Como é que a gente faz uma reforma íntima?
O primeiro passo de uma reforma íntima é se questionar quem eu sou realmente. Esse é o primeiro passo. Quando eu escuto meu nome completo, como é que eu me sinto? Como é que eu reajo diante das dificuldades? Quais são as minhas metas? Qual é a minha estimativa de crescimento esse ano, esse mês? Como é que eu me relaciono com as pessoas que estão perto de mim? Como é que eu lido com as dificuldades? Eu sou arrogante? Eu acredito que só eu estou certa? Eu não tenho a capacidade de observar, de ouvir? Porque tem gente que só fala e não observa e não escuta o outro. Porque a pessoa está te falando todo o tempo numa linguagem corporal. Está falando com as palavras também. Mas eu acho que aquilo não é importante. Meu ego se sobrepõe. Eu acho que aquilo não é para mim. Como eu vou fazer o meu negócio prosperar se eu não consigo ouvir com atenção o que o meu cliente está falando ou o que aquela pessoa está me dizendo com a linguagem dela corporal? Faz sentido para vocês? Então, gente, para ter um negócio próspero, para fazer a carreira de vocês crescerem, eu vou dizer assim para vocês: invistam em vocês. Hoje em dia, tem muito recurso. Tem vídeos no YouTube, tem livros, tem audiolivros, tem várias maneiras. Ah, eu não tenho dinheiro para fazer um processo de coach, eu não tenho dinheiro para fazer parte de um curso de desenvolvimento. Você não precisa disso. Você não precisa do dinheiro. Você precisa é pegar uma aula inteira e prestar atenção. Você precisa anotar, se concentrar, desenvolver a sua atenção e pegar o que tem de material disponível e poder focar, pegar um livro e ler até o final, anotar os pontos e dizer assim: ah, isso é para mim, isso não é. Vocês entendem? Isso hoje tá muito fácil no mercado. Cada vez mais os profissionais estão aí disponibilizando muito material gratuito. Eu mesmo tenho lá o meu livro, Os Sete Segredos da Cura da Alma, totalmente disponível dentro do meu site. A pessoa entra lá e ela mesma. Entrou uma coisa aqui. Ela mesma entra lá e pega todos os exercícios dentro do meu livro. Entra dentro do site, baixa o livro e lê. Mas isso, gente, requer atenção, requer mudança. Isso é reforma íntima. Faz sentido para vocês? Tá fazendo sentido? Eu acredito que sim. Ah, olha só, a Márcia. Claro que eu me lembro de ti, Márcia. Saudade de você. Legal ver as pessoas que participaram dos processos de coaching comigo lá em Feliz. Realmente, muito legal. Então, gente, a coisa que é mais importante aqui para você prosperar em 2020, para você fazer o teu negócio acontecer, conhece quem você é. Vai lá na tua primeira infância. Olha para os teus pais com muito amor, com muita compaixão, porque eles só deram o melhor. Trabalhe algumas orações de perdão. Eu botei ontem no meu canal do YouTube uma meditação do perdão para os pais, tá? Faz essa meditação antes de dormir. Procura fazer alguns exercícios respiratórios. Medita. Por que tudo isso, Andresa? Para te autoconhecer. Para descobrir, para te tornar consciente de qual é a tua limitação hoje que está te impedindo de vender. Ah, mas eu vendo. Tá. Então, qual é a tua limitação hoje que está te impedindo de crescer no teu negócio? Por que que tu não está vendendo mais? Por que que tu não está prospectando pessoas para o teu negócio? Porque, olha só, eu posso dizer que o meu negócio é maravilhoso. Chegar aqui e dizer para vocês: nossa, meu negócio é maravilhoso, vem participar da minha equipe, da minha unidade, meu, que é um baita negócio. Mas se dentro de mim eu não acredito nisso, a pessoa que está do outro lado, ela está te lendo. Porque o teu corpo está falando. As tuas expressões estão mostrando. A tua energia está mostrando. O teu sorriso, a tua sobrancelha, a maneira como tu te expressa. A pessoa está maquiada, belíssima. Mas a pessoa está te lendo inconsciente. Ela não está consciente de que ela está te lendo. Ela está te lendo inconsciente. E você está se denunciando. Você saiu para convidar alguém para fazer parte do teu negócio, mas antes você teve uma briga em casa. Brigou com o marido, brigou com o filho, tá baixo astral, tá
Está desacreditada na vida, está achando que a vida é uma M, a pessoa vai te ler. Agora, se você se trabalhar, se você trabalhar, tiver uma rotina de vida extraordinária, uma rotina de manhã, uma rotina de noite, trabalhando em você, você vai ter energia, você vai ter alegria. E aí, quando você fala com a pessoa, você fala com a alma, você fala com o coração, e a pessoa acredita em você. E aí ela vem fazer parte da tua, do teu negócio. Agora, se tu vai com a energia toda bloqueada, cheia de medo, cheia de frustrações, reclamando da vida, achando, ah, mas eu não reclamo para as pessoas, mas reclama internamente, tudo é energia. Tá brigada com o marido, tá achando que o marido é uma droga, tá achando que o filho não faz aquilo que você quer controlar todo mundo. A pessoa do outro lado vai te ler. E quando ela te ler, ela vai dizer assim: eu não quero fazer esse negócio. Isso não é, nem ela acredita. Talvez ela não vá dizer com essas palavras, mas a intuição dela tá ali. Porque todos nós temos isso. A gente também lê. Você também lê outras pessoas. Você sabe quando as pessoas não estão 100% ali. E aí você não quer fazer tal negócio. Por isso que se você faz a reforma íntima, se você trabalha duro dentro de você, se você traz o autoconhecimento, você começa a mudar. Você começa a equilibrar a tua energia vital, a tua vitalidade. E a pessoa chega e diz assim: ah, eu quero fazer parte dessa equipe, eu quero estar perto dessa pessoa. Essa pessoa tem uma energia legal, ela é alegre, ela é feliz. Não precisa esforço. Quando tem esforço é porque você não está em sincronicidade, que é uma lei do universo. Quando você está em sincronicidade, as coisas vêm. Você não tem trabalho. As pessoas vêm, os negócios vêm, a situação vem. Agora, se não está vindo, é porque não tem. O subconsciente está lá bloqueado. Então, você não entra nessa lei do universo, que é a lei de sincronicidade. Eu misturei um pouquinho aqui, porque eu também sou uma coach quântica, então eu entendo muito de energia e o que que faz as coisas acontecerem na nossa vida. Mas tudo está relacionado com autoconhecimento, bloqueio da emoção, para que você realmente comece a trazer essas situações para a tua vida. Como é que se faz isso? Estudando, gente, não tem outro caminho. Ah, eu não gosto de ler, não gosto de assistir palestra. Aí eu entro lá naquele curso da Andressa, Terapia da Riqueza, e tem um monte de pergunta, um monte de exercício, eu não gosto daquilo. Tá tudo certo. Você vai continuar na mesma vida, vai continuar da mesma maneira, do mesmo jeito que tá. Porque para mudar, primeiro eu tenho que mudar o meu interior. E depois, quando eu mudo o meu interior, as coisas começam a acontecer, porque eu entro aí, como Jung dizia, Carl Jung, né? Psicanalista, dizia o quê? Lei da sincronicidade. Não preciso de muito esforço. As coisas acontecem. E antes de eu abrir aqui para todas vocês para perguntas, eu só quero dizer uma coisa para vocês. O universo funciona em vibrações, tá? E uma das vibrações da prosperidade, para prosperar, e principalmente prosperidade financeira, é viver em alegria. Se eu não vivo em alegria, eu não atraio situações para minha vida. Eu não me conecto com as pessoas. Então fica a pergunta aí para você. Você se considera uma pessoa alegre? Achando. Mas é uma alegria, Eu gente, acho que quando genuína. eu puder, eu vou lá. Áudio aqui que vou tirar. É uma alegria genuína, é uma alegria do coração, é uma alegria de estar vivo, é uma alegria de fazer parte de um grupo de pessoas, uma alegria de ajudar o próximo, é algo que vem de dentro do coração. E aí, quando eu estou alegre, ah, quer dizer que eu não vou ter mais desafios na minha vida? Não, não quer dizer. Vai ter os mesmos desafios, mas quer dizer que você vai saber lidar com esses desafios alegre, feliz, independente do que está acontecendo. Você ainda vai ter aquela alegria genuína dentro de você. Então, o universo entende a tua alegria. A matriz divina, tem um vídeo lá no meu canal do YouTube falando sobre isso. Entende o quê? Os nossos sentimentos. Quando a gente ora um sentimento de alegria, de gratidão, a gente traz para a nossa vida aquilo que a gente está entregando em formas de sentimento. Por isso que limpar a mente subconsciente é importantíssimo. Por quê? Porque quando você limpa, você muda aquilo que está enraizado, aquilo que está concretado. E aí você começa a vibrar em outra energia. É que nem a lei da atração. As pessoas falam assim: não funciona. Claro que funciona. Só que você fica repetindo alguns pensamentos de forma consciente.
Só que no teu inconsciente tem outra coisa. E o que vai contar é o que está no teu inconsciente, não é aquilo que tu está pensando. Ah, hoje eu vou sair e vou vender, vou entrevistar 10 pessoas e 5 pessoas vão se tornar, vão entrar na Mary Kay. Mas dentro de mim eu não acredito nisso. Será que eu vou atrair aquilo que eu estou falando ou aquilo que eu estou pensando, que eu estou sentindo? Aquilo que eu estou sentindo. E é isso que eu tenho que mudar. Existe uma técnica chamada EFT, tá? Reprogramação emocional. Se vocês entrarem no meu canal do YouTube, vocês vão encontrar alguns vídeos. E dentro lá do Clube do Assinante da Terapia da Riqueza, que é um curso online que eu tenho, tá? Que paga-se R$19 por mês para participar, tem a técnica. Essa técnica libera medo, libera emoção bloqueada. Para que isso? Para você limpar o teu subconsciente, limpar as memórias, e aí sim, eu penso e entro em sincronicidade com aquilo que eu quero.